Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Hoje eu trago para vocês um produto, vou fazer um reboxing, ou melhor, um unboxing normal e um mini review. Vou abrir aqui, ele é meio grande. Tá aqui então. O que é isso aqui? É um... como é que eu vou traduzir em português? Acho que seria um sofá inflável, ou uma cama inflável, um colchão de ar, ou um puff inflável, para você relaxar. Palavra-chave seria relaxamento, tá? Ele vem inclusive nessa bolsa aqui, fácil para transportar. Por que que eu adquiri isso? Isso aqui, eu estou agora aqui no restaurante, onde que eu trabalho, nosso restaurante. Meu horário de intervalo, que é das 3 às 5 da tarde. E nesse intervalo eu vou para algum lugar, faço as minhas coisas pessoais. Ou fico aqui no restaurante, né? Aproveito para ler um livro, estudar o coreano, ou, enfim. Mas eu estava sentindo a necessidade de um local mais confortável, né? Sentar na cadeira, sentar na mesa aqui, ficar sentado ali no bar, tomando um café, relaxa. Mas nada melhor do que você ficar na horizontal, né? Então esse produto aqui eu já tinha adquirido um ano passado para usar em casa e no camping, que esporadicamente a gente faz. Mas esse aqui específico eu vou deixar aqui para o momento que eu quiser realmente relaxar na horizontal. Então resolvi fazer o review aqui para o canal. Vocês vão encontrar várias marcas, vários modelos aí, inclusive na internet. Lógico, produto da China, né? Esse aqui no caso o nome é Lazy Sofá. Aqui as instruções e aqui como você vai ficar na última imagem aqui, tá? Você pode utilizar ele na piscina, na praia, na praça, no parque, qualquer lugar que você for relaxar, num piquenique, num camping, tá? Substituição, digamos, de uma rede para descansar, você precisa dois pontos para fixar a rede. Esse aqui não, você pode simplesmente inflar ele com ar e sair utilizando. O detalhe, o bom disso é que ele é totalmente leve, muito leve, totalmente portátil, tá? E a praticidade para encher e esvaziar é isso que chama a atenção. Você pode estar pensando, como é que vai encher? Vai precisar de uma bomba, um dispositivo especial para inflar isso, porque é muito ar que vai dentro, né? Então eu vou demonstrar aqui agora no final, eu vou colocar a câmera para frente e vou demonstrar para vocês como você pode fazer. Lógico, se você tiver uma área maior, ao ar livre, na rua, é mais rápido e mais fácil. Mas aqui eu acredito em um ou dois minutos eu consigo deixar ele pronto para o uso. Quanto mais você encher, deixa eu colocar aqui, eu vou abrir então aqui, deixa eu ver se a câmera também, então aqui, você primeiramente você vai abrir a sacolinha aqui, a bolsa dele, aí você espicha, tem aqui uma fivela, tá, a fivela você vai abrir, tem um dispositivo de segurança, pelo menos nesse modelo aqui, e aí você vai notar que ele é composto por dois gomos, tá? Dois gomos e no meio é aberto, tá? Então são dois gomos separados e unidos. Então você tem que encher cada um desses gomos, tá? Então você abre o primeiro. Se você estiver na rua, ao ar livre, uma corrente de ar é mais rápido, né? Mas aqui eu acredito que vai dar para fazer também. Acredito que já é o suficiente. Então, nesse momento aqui, você já pode torcer. Vou tentar dar mais uma. Bom, nesse momento aqui, você une as duas pontas e começa a torcer, tá? Vai torcendo. Conforme você vai torcendo, ele vai ficando mais rígido, né? E vai pressionando o ar lá dentro. Quando você acha que já é suficiente, tá bem rígido, você une as duas pontas aqui, ó. Tá? Novamente, no local correto. E fecha a fivela. Tá? Bom, aí.
quiser dar mais uma torcida, acho que vai ficar mais. Experimentar ele, vou me deitar ali, vocês vão ver que ele é realmente resistente, tá? Tá bom aqui? Isso aí, pessoal, você pode ler o seu livro aqui, seu tablet, seu smartphone, enfim. Tá bom? Espero que tenha sido útil para alguém. Se alguém tiver interesse, procure aí, pesquise. O valor, como eu falei aqui, ao menos está em torno de 10 dólares. Ele é bem resistente, tá? Lógico, não é aconselhável você usar em algum campo ou algum local que tenha muita pedra, alguma coisa pontuda, uma raiz de árvore ou um pau seco. Pode perfurar, mas mesmo assim ele é bem resistente. Talvez leve um colchonete para colocar embaixo. Enfim, uma área limpa e lisa, um piso liso, é suficiente para evitar uma perfuração e tal. Essa é a última recomendação aí, tá bom? Até a próxima então, pessoal.